Phone on for the watch, Prezi plain Jane. Yamagini chain, rest in peace to my superior. Hermes link a feed a village in Liberia. Beleza, como vocês estão? Eu tô de boa, tô tranquilo. Bom, então, hoje aqui eu resolvi gravar uma review, né? Eu nunca gravei um negócio desse. Vamos lá, né? Vamos, primeira vez, mas sempre tem que dar certo. Vamos lá. Eu tô com um fone aqui, ele é o Y30. Ele seria tipo uma cópia do JBL, o Impods da JBL. Vou deixar a foto aí. Então vamos lá. Olha, eu na verdade sou curioso, né? Já abri o negócio, tô usando ele há mais de uma semana pra testar, né? Então vamos lá. Veio com ele aqui junto não dá pra ler, mas tem que mandar aqui, ó. Veio um manual. Pô, peraí, isso aqui não é manual. Não é manual! É manual! Bora lá. Vi com ele um manual de instrução que mostra tudo, né? Não muito interessante. E veio com ele também um negocinho de carrega, mas ele carrega em qualquer carregador de celular normal. E vamos abrir ele aqui. Ele tá com um riscadinho, não sei se dá pra ver. Ele vem com uma capinha aqui quando compro. Ele tá um riscadinho porque ele risca no bolso. Esse é um dos pontos fracos dele. Aqui é o fone, a hora que você tira ele já liga. Ó. Tá vendo? Tirou também, ele já liga. Ele conecta, ele é tipo um imim aqui, ó. Ó. Aqui, ó, o lugar onde carrega ele, ó. Ele não tem, não é igual aqueles fones que é sensor de aproximação da orelha e tudo, sei lá. Mas, ó. Eu coloco aqui perto, o negócio puxa. A capinha dele tem que fechar assim, tem que apertar. Mas é isso aí. Aqui você veja quanto tem de bateria. O meu pelo jeito tá sem bateria. É, mas ele tá carregado. Ele conecta muito. Caiu aqui. Ele conecta muito. Mas de novo? Meu Deus! Ele conecta muito rápido no celular, por exemplo, acho que agora já conectou. Depois eu vou mostrar como é que conecta nele. Vamos lá. Vou mostrar as especificações dele. Deixa eu colocar essas coisas pra lá. Aí. Bom, aqui ele, na caixa vem a minha maçã por causa do correios mesmo, né? Correios, triste. Bom, vamos lá. Ele é um Y30. Todo mundo sabe, né? Que é uma cópia, né? Não é realmente oficial. Mas tudo bem. É muito bom o áudio dele pra ser uma cópia, mas é muito bom. Ele tem os sensores dele, né? Deixa eu ver se ele ainda faz. Ah, ele faz sim. Ó, vou colocar no microfone. Não sei se estão escutando. Ele faz tipo um tempo. Esse aqui, ó, tem o lado certo aqui dele. Na direita, esquerda, né? Tirou e colocou. Ele tem essas borrachinhas aqui. Que é bom para colocar na orelha, né? Que ele dá mais uma segurança para você. Tipo, você tá fazendo caminhada, fazendo corrida, seja lá o que você estiver fazendo. Ele te dá uma segurança boa de estar encaixado certo na sua orelha. E ele tem esses botões que o direito você dá um toque, ele vai fazer até. Aí ele passa para a próxima música e com o esquerdo você faz. Eu tô ouvindo para cá porque o meu microfone tá aqui. Aí você dá um toque com o esquerdo. Aí ele
pausa a música, ele, quer dizer, ele volta pra música anterior. E só um toque assim, assim, ó, ele pausa, só um, dos dois lados. E se você dá dois bip, ó, ele abre o assistente do seu celular, que no meu caso é OK Google, meu. Ele acabou abrindo aqui, mas tudo bem. Vamos lá. Ele também atende chamadas, né? Tá, alguém tá te ligando, você dá uma apertada assim, não muito rápido, mas também não muito apertado, você só assim. E é isso aí. Ele tem 8 horas de duração. No que eu testei deu mais ou menos 7 horas e meia. Não que eu fiquei escutando, mas que eu deixei ele ligado, né? Porque ninguém me acha ficar escutando 7 horas e meia de música. E aqui fala que dá 8 horas, mas eu testei, deu 7 horas e 30 minutos, 30 e pouquinho, mas deu. Ele é Bluetooth 5.0. Deixa eu ver onde que mostra aqui na caixinha. Na caixinha não mostra o Bluetooth dele, mas no manual. No manual mostra aqui, ó, Bluetooth 5.0. Ah, aqui dentro tem aproximadamente 450 mAh de bateria. E dá mais ou menos uns 3 a 4 carregamentos, dependendo do tanto que você usa, do volume, do tipo de música. Aqui tem 450 mAh de bateria e cada um desses tem 55 mAh, uma bateriazinha. Então você colocou aqui dentro, só colocou e já tá carregando. É como eu não preciso, porque ele fica vermelhinho, ó, tá vendo? Ele dá um, meio que fica vermelhinho quando coloca pra carregar. Aqui acende uns LEDzinhos, acende 1, 2 e 3. 1, 2, 3 e 4. Esse quarto fica piscando, ele tipo fica primeiro, segundo, terceiro, quarto. E o quarto fica piscando, mas ele enche todos. Daí aqui a bateria tá completa. Aí depois que ele encheu, você pode colocar ele carregando tudo aqui na tomada. Daí ele já vai carregar tudo junto. O carregador portátil dele e os fones. Agora vamos ver mais o que tem aqui. Ele falou que tem microfone. Olhando aspectamente aqui, não dá pra olhar, não dá pra saber se tem microfone ou não, mas tudo bem. Olha lá, ele, você tirou dali, ele já conecta no seu celular, se ele já tiver configurado. Diz aqui que ele é a prova de água. Bom, não é bom testar, né? Não vou testar isso, porque, pelo amor, aqui fico sem. Vem um código aqui na caixa aqui, mas depois eu vou ver direito o que é isso. Então ele é isso aí, galera. Esse foi o fone. Eu vou fazer um vídeo como é que conecta nele. Não vai ser com essa câmera, porque essa câmera aqui vai ser a que eu vou mostrar conectando. Mas é isso aí. Já volto então com o outro, com outro aparelho para eu mostrar conectando ele. Não vai dar para mostrar a música, né? Porque não dá certo, né? Eu colocar não dá certo. Aqui você é um botão que você aperta para ver bateria aqui ou pra começar a carregar caso. Mas é só colocar, ele tá carregando. Eu vou lá, rapaziada. Já tô aqui já com ele. Você vai aqui, lembrando que ele conecta em qualquer dispositivo, tanto computador como celular, Android ou iPhone, qualquer um. Para conectar é simples, você tira um ou os dois, ele vai ficar piscando azul e vermelho, que ele tá tentando encontrar. Você vai apertar buscar no seu celular, ele vai abrir aqui, Y30 é o nome dele, ó. Y30, apertou aqui, ó, vou colocar ele no microfone. Vamos ver se ele vai. Tá pareando ali. Oh, Jesus. Peraí que deu um erro aqui. Aí, ó. Parear. Connected. Aí a mulherzinha já fala, connect. Entendeu?
Eu vou mostrar pra vocês como é rápido. Eu vou tirar aqui, ó. Tirei os dois. Observa. Olha lá. Já conectou, velho. Aí, você aperta aqui, ó. Ele já despausa a música aqui. No meu caso, tá tocando aqui já. Eu apertei, ó. Você aperta, aperta e despausa. Olha aqui. Ó. Ó, não tô apertando. E pra trocar de música, aperta, né? Olha lá, já trocou. É isso aí, rapaziada. Olha lá, colocou também, ó. Colocou aqui na caixinha. Já desconectou. É isso aí, rapaziada. Espero que você tenha gostado do vídeo. Não esqueça de deixar seu like. Bateria daquela câmera lá já acabou. Bateria não. A memória já acabou. É isso aí, rapaziada. Ele ligou aqui, ó. Ligou, tirou, colocou na orelha. O tempo de você colocar na orelha já conectou. Os dois também, ele conecta junto, lembrando, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Não esquece de deixar seu like aí. É nóis, valeu, falou e fui.